טוב, התורדוס, סתמנו עושים פרשת ניצבים. נוסה פרשת הפרלנדוס, סוברי התשובה. כי הזישתי תשובה. ושבתה עד ה' אלוקיך ושמרת בקולו. וסביבה יבולתה פרה ה' סאודיוס וסביבה יזכותה וסביבה יאבדי סרה ויזדה לי. היידי פוייזו פסוק דה הזכיתו ושב ה' אלוקיך את שבותך. ה' אל יבולתה, אל יעשיתה סוואה תשובה. A pergunta é a seguinte. Como dá para entender isso? A gente sabe que. Um rei que perdoou. E não pode perdoar. E não pode perdoar sobre a honra dele. Um rei não pode perdoar. Então uma pessoa que faz uma coisa errada. Fez uma coisa errada. Tem consequências. Como dá para entender o conceito de chuvá uma pessoa faz uma coisa errada fala fala, nee, desculpa. Não, não existe desculpa. É perante de Deus, o rei de todos os reis. Então, como pode ser que existe um conceito de chuva. Então, para entender isso, tem aqui mais uma pergunta. A gente sabe que esse é Shabbat é Shabbat antes de Rosh Hashanah e Rosh Hashanah fica no primeiro de Tishrei. A gente em outras palavras, a gente está um Shabat antes de Rosh Chodesh de Shrei. Mas, incrível o que parece, normalmente, esse shabbat antes de Rosh Chodesh se chama shabbat Mevarchim. O shabbat que a gente abençoando o Rosh Chodesh. A gente avisa que vai ter Rosh Chodesh. Todos os meses a gente avisa. Esse shabbat a gente não avisa sobre Rosh Chodesh. E a pergunta é, por Por quê? Porque não avisamos sobre Roschodas? Precisava avisar. Então, isso é incrível. Também Roshana, o próprio Roschodas a gente não fala muito de Roschodas. A gente não. Como se fosse que a gente faz esconder Roschodas. Como tem escrito, Baquece A gente está mehacim, cobrindo esse Roschodas. Então, Besalta Hashem, para entender isso. Vão ver o famoso Midrash sobre o Suquim. Está escrito na Torá que no quarto dia, shem Hashem criou as duas luzes grandes. Aí está escrito Meuro Tagdolim, depois está escrito Itamahora Gadolim Micheletayom, e Itamahora Catolim Micheletayila. A luz grande que é o sol para o dia, a luz pequena para a Pergunta Aguimarã, antes eram dois grandes, como virou um, um pequeno? Conta Aguimarã que a lua foi para foi falou para ela, antes ela era grande, falou, como a gente, nossos dois, a gente é grande? Não pode ter dois reis. Não existe, tem somente um rei. Shem falou para ela, sabe o quê? Você tem razão. Então você vai ser a pequena. Por isso que a lua virou pequena. Por isso, no início era dois grandes, depois, Mauricaton, a luz da noite é pequena. Continua o Midrash e conta que a lua foi para a falou e falou: Eu te falei uma coisa de lógica e você está me castigando? Como você faz uma coisa dessa para mim? A Shem falou: Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Sabe o que? Eu vou te recompensar. Como você vai me recompensar? Olha, eu vou te recompensar. O sol fica somente no dia. Você vai ficar no dia e à noite. Falou a lua. Quem precisa de mim no dia não vai precisar de mim mais. Então não gostei, não gostei da recompensa. Falou Deus: Sabe o que? Você vai ser chamado de Caton. Caton é um apelido de um tzaddik. Catano, miúdi. Então você é apelido de tzaddiket. Você é a lua. A lua não aceita, não, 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 de jeito nenhum. Não vou aceitar isso. A gente tenta mais. Sabe o que? Todas as festas vão ser fixadas pela lua. A lua fala: Quem precisa disso? Não quero. Não quero essa recompensa. A gente não sabe o que falar. A lua não quer aceitar a recompensa. Então a gente fala. No dia que a lua vai ficar menor de todo o mês, que é o Chodes, que o é o momento que a lua desaparece e aparece de novo, e é a menor do mês, nesse dia, estou pedindo para meus filhos, o Amo Israel, que traz para mim um sacrifício de Hatat para me perdoar sobre eu que eu fiz para a lua. Eu fiz uma coisa errada para a Lua, eu preciso disso de um korban chatat. Por isso sobre todos os korbanos, sacrifícios, estão escritos na parashat Pinchas. Está escrito se irizim echar lechatat um bode para chatat, pecado. Mas Rochshodes está escrito lechatat lá Hashem, como se fosse que a gente precisasse fazer um sacrifício sobre o pecado, sobre a coisa errada que Hashem fez. É difícil de falar. Hashem faz coisa errada, impossível de falar. Mas o que a gente entende desse milagre? Hashem dentro da criação do mundo. Ele arrumou, ele fez uma lei, uma regra dentro do sistema. Que já que ele fez uma coisa errada, era tudo é, combinado antes, tudo isso Hashem queria fazer. Fez uma coisa errada para a lua, Assim que existe um conceito de teshuva no mundo. É isso que a gente aprende desse trecho. Por isso, dá para entender o Midrash. O Midrash fala que perguntaram a sabedoria, perguntaram aos profetas: alguém que pecou, qual é? O que precisa receber? Resposta: Yamut pode morrer. Perguntaram a Torá, alguém que peca, qual é o conserto dele? vai Está escrito na Torá, vai trazer sacrifício. Está escrito na Torá, precisa trazer sacrifícios. Perguntaram a Hashem qual é o conserto, Hashem falou que vai trazer chuva. A pergunta é, um segundo, por que a Torá não falou disso? A gente acabou de falar, está escrito na Torá que tem chuva. Porque que não está escrito que a Torá fala de chuva? A resposta é que Hashem, ele. Que não somente deu a teshuva, ele colocou isso dentro das regras. Ele fez toda essa história. Que ele que vai precisar da teshuva para poder existir a teshuva dentro das leis. Dentro das regras do mundo. Por isso que a gente fala no passuk. A edotecha nem no meu levetejana avakodesh Hashem Rechemim a do techa nem numeod seus leis são maravilhosos a gente gosta de sua torá, mas levtecha não é Kodesh. A torá que está dando um concerto para alguém que pecou e é para fazer sacrifício, e é quando tem levtecha, quando tem na casa de Hashem, quando tem metamigdash. Mas quando não tem metamigdash, o que a pessoa vai fazer? Hashem. A resposta é Hashem. Hashem Shem colocou a Teshuva leor echi amim para todos os dias, dias que tem metamigdãos, todos os dias que não tem metamigdãos. e explica mais o Shlach Kadosh, chamava o Rav Horwitz. Ele explica uma coisa muito profunda. Ele fala como a Lua consegue trazer Teshuva para o Am Israel, até que a Lua em hebraico chama Yarech, se chama também Levana, Levana. Levaná é branco, que está branqueando os pecados do homem Israel. Aí, fala como funciona que a gente sabe que a lua é responsável sobre o maré, as águas, qual o nível do maré. Isso quer dizer o okay. quê? A gente sabe que cada pessoa é feito de terra, que está de preguiça, o espírito. Mais espiritual. O fogo traz para ele o entusiasmo. Então traz para ele a, a raiva. E tem a parte da água. Os líquidos da pessoa são as partes dos desejos da pessoa. Quer dizer, se o, a lua é responsável sobre os o maré, sobre os líquidos, os, as águas do mundo, está responsável também sobre os desejos. Como se fosse a lua falar para Hashem, Hashem, se você me deixava grande, poderia controlar mais as águas, mais os desejos das pessoas. Não iam fazer tantos pecados. Agora que você me enfraqueceu, agora as pessoas estão fazendo mais pecados. Por isso você precisa receber a tesoura. É isso mesmo que a gente está fazendo em Rosh Hashaná. Em Rosh Hashaná a gente não menciona Rosh Chodesh como se fosse um combinado entre a gente e Deus. A gente não menciona Rosh Chodesh, essa história da lua, a gente não menciona. Como se fosse a como se fosse uma coisa que a fez para a lua. E a também não menciona nossos pecados. Já vai começar o ano sobre coisas boas, sobre coisas positivas. Mas tem uma coisa só que ainda pode lembrar da lua. A forma da lua, ela é curvada assim, exatamente como o chofá. O chofá, a gente se lembra da lua, da história da lua, que através dessa história foi estabelecido todo o momento de teshuvá todo o conceito de teshuvá através de, de, desse chofá. Por isso que existe teshuvá no mundo. teshuvá não é fora da regra! A Hashem colocou que a própria teshuva faz parte das regras. Normalmente um rei não pode perdoar. Mas já que a Hashem fez como se fosse dessa forma, como a gente fala teshuvah, na teshuva, na amida, a rozer a teshuva. A Hashem quer a teshuva. É o próprio interesse dele. Se o próprio interesse de Hashem faz parte das regras que existem no mundo. Por isso que a Hashem pode aceitar a teshuva. Esse dia de Rosh Hashanah a gente não fala dos pecados somente coisas boas, positivas. Através disso, Hashem, através dessas coisas boas que a gente fala, somente bênçãos, somente coisas positivas, a gente vai ter um ano bom e doce. Shabbat shalom.